Olá, galerinha! É hora de aprender com a tia Joyce. Vamos lá? Vamos para mais uma aula de língua portuguesa, aprender sobre os segredos do português, essa língua maravilhosa, né? Hoje é a vez de falarmos da letra S. A letra S possui esse som, ó. E quando é que apresenta esse som? Quando ela vem escrita no início das palavras. É isso mesmo, no início das palavras como sapo, sapato, sopa. Tem esse mesmo som também quando ela vem entre vogal e consoante. Por exemplo, a palavra pasta. Antes do S apareceu a vogalzinha A e depois a consoante T. O mesmo acontece com a palavra casca. Não é legal? Bom, ela também apresenta esse mesmo som quando ela vem depois de consoante e antes de vogais. Isso. Como exemplo, nós temos a palavra ganso. Olha que antes do S apareceu a consoante N e depois do S a vogal O, não é? Não é legal? E quando a palavra vem com esse mesmo som, mas a letra E aparece entre duas vogais? Para que isso ocorra, para que a palavrinha tenha esse mesmo som, o S ele tem que aparecer duas vezes. Lembra da letra R? Acontece a mesma coisa. Então, entre vogais, para que o S tenha esse som de S, como em osso, girassol, ele está entre duas vogais. Quais são as vogais? Vamos relembrar? A, E, I, O, U. Isso. Então, quando ela vem entre essas letrinhas, o S precisa estar dobrado, ou seja, precisamos colocar dois S's para que ele possua esse som. Mas então, quando ele vem sozinho e entre duas vogais, que som ele apresenta? Olha aí o português nos pegando, não é mesmo? Ele vem com o som de Z. Lembra da palavrinha casa, vaso, tesoura? Veio entre duas vogais. Então, quando vem entre duas vogais, ele vem com o som de Z. Não se esqueça, não confunda. Se inscreva no canal, deixe seu like e ative o sininho.